nossa receita é com batata. Eu vou preparar um croquete de batata com bacon e queijo. Eu espero que vocês gostem. Para iniciar, né, para o vídeo não ficar muito longo, aqui eu tenho 1 quilo de batata cozida. Eu cozinhei só na água, sem o sal. Porque como a gente vai utilizar o bacon, senão o bacon já é salgado, vai ficar muito salgado. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai temperar esse croquete aqui, né? Para iniciar, aqui eu tenho 150 gramas de bacon, que eu piquei pequeno e fritei. Aqui. Vou adicionar meia cebola picadinha. Vou adicionar um dente de alho amassado e socado com sal. Por que um só? Porque o bacon já tem sal. Então, depois a gente prova para ver se tá suficiente ou não. E aqui eu tenho uma colher de chá de páprica e uma de chá de pimenta do reino. O tempero é opcional, tá? Agora a gente vai misturar tudo isso aqui. Opa, tô fazendo bagunça aqui. Ó, agora a gente vai mexendo com uma mão mesmo. A minha massa ainda tá um pouco morna e tá quente. A gente vai mexendo aqui até incorporar todos os ingredientes, né? Ó, então vamos mexer com a mão aqui. Eu já esfriei mais um pouco. Opa. Até virar essa massinha bem homogênea. Ó, fica fácil de mexer. Ó, não gruda na mão. Tá vendo aqui? Fica dessa maneira. Esse lado é porque eu tô mexendo com essa mão, né? Então, fica mais. Tá. Ó, agora, vocês pegam. Eu vou pegar um pedaço aqui e vou provar o sal. O meu tá um pouquinho sem sal. Então, eu vou adicionar aqui um pouco de sal. Mas que nem eu falei, deixa pra ver no final. Depois que misturar bem a massa por causa do bacon. E também, como tem o queijo, a mussarela que a gente vai utilizar pra rechear ele, então ela também tem sal, né? Ó, agora vamos montar os bolinhos. Ó, pra montar eu tenho aqui a nossa massa. Aqui eu tenho 150 gramas de queijo, tá vendo? Que eu comprei em barra e cortei aqui nessa espessura. E aqui é onde eu vou colocar os nossos croquetes. Vamos montando aqui. Vou fazer uma aqui. Eu vou fazer maior, tá? Maiorzinho, mas caso vocês queiram fazer menor, fica a critério de vocês também. Vou fazer uma casinha aqui na minha mão. Pegar o queijo aqui e vou envolver a nossa massinha de batata. Ó, eu vou fazer desse tamanho. Vou fazer mais uma aqui. Massinha. Queijo. Envolvo aqui na minha massa. Envolve bem para quando a gente empanar não escapar, né? Ó, vou fazer ó, nesse formato aqui. Vou mudar esse formato aqui do primeiro. Ó. Eu vou fazer com todos aqui e já volto. Voltei. Resolvi fazer mais um para mostrar para vocês. Ó, então, pego aqui minha massinha. Que eu já provei o sal, já vi como que tá. Pra mim tá bom, porque aí a gente vai fazendo, você vai pensando, né, no paladar junto com queijo. E fazemos assim, ó, pra dar esse formato, viu? Aqui, ó, que aí ele vai ficar com formato como se fosse de um quibe grande. É um formato de croquete mesmo. Então, eu vou fazer com todos aqui e volto pra mostrar. Ó, já fiz aqui, eles renderam 13. 13 croquetes. Esse último aqui ficou menorzinho porque eu não queria desperdiçar a massa, né? E agora eu vou deixar, antes de empanar, na geladeira por meia hora. Aí eu volto pra gente finalizar a receita.
Voltei, passou as meia hora, deixa eu mostrar pra vocês. Ele fica mais durinho, tá vendo? Então fica mais fácil da gente empanar. Agora, vamos empanar os nossos croquetes aqui. Já vamos empanar. Aqui eu tenho dois ovos com um pouco de água, farinha de trigo e farinha de rosca. Tá, então eu vou vir primeiro aqui no nosso ovo, né? Vou mexer aqui. Eu vou tirar aqui, passar na farinha. Deixa eu pegar um garfo ali. Vou passar aqui na farinha. Faz um pouco de bagunça, mas isso é normal. Dou uma batidinha aqui. Deixa eu tirar. Dou uma batidinha. Volto novamente pro meu ovo. Aqui. Tiro aqui e venho na minha farinha de rosca. Vamos aqui. E fica dessa forma, tá? Então, vai ser ovo, farinha de trigo, ovo, farinha de rosca. Eu vou fazer com todos aqui e já volto para mostrar o resultado para vocês. Deixa eu mostrar para vocês. Terminei de empanar aqui. Olha como que fica. Então, é o processo de ovo, trigo, ovo, farinha de rosca. Vamos fritar agora. Aqui eu já tenho uma gordura bem quente. Já separei aqui, ó, um prato com papel toalha. Agora vamos fritar. Vamos colocar aqui. E vamos esperar. Ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Já fritei. Olha como que fica. Esse é o resultado. Eu vou abrir um aqui pra vocês darem uma olhada, pra vocês verem como que fica. Esse é o resultado. E vamos lá experimentar. Agora é a hora da verdade. Deixa eu mostrar pra vocês aqui como que fica por dentro, ó. Ó. Olha que delícia! Tem como resistir a isso, gente? Não tem, não. Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.